todas as doações de produtos feitas ao estado do Rio Grande do Sul ou aos municípios gaúchos que estejam em estado de calamidade pública por causa das enchentes estão isentas do IPI, o Imposto sobre Produtos Industrializados. A medida vale até o dia 31 de dezembro e foi estabelecida em um decreto assinado pelo presidente em exercício, Geraldo Alckmin, e pelo ministro da Fazenda, Fernando Haddad. O texto está publicado no Diário Oficial da União. Para que as doações fiquem isentas do imposto, as notas fiscais desses produtos devem incluir a frase "saída com redução de alíquota do IPI". Além disso, o destinatário deve ser o governo do estado ou o município escolhido, ambos com o CNPJ e o endereço. Bom, Vanessa, agora falando de outra medida de apoio ao estado, ontem a Advocacia Geral da União e a Defensoria Pública da União assinaram uma portaria que cria a Caravana de Direitos. Uma equipe dos dois órgãos vai percorrer vários municípios e oferecer atendimento aos atingidos pelas enchentes. Nós acompanhamos esse lançamento, o lançamento da medida, e preparamos uma reportagem. Confira. A Caravana de Direitos na reconstrução do Rio Grande do Sul percorrer 111 municípios afetados pelas enchentes no estado, com atendimento jurídico gratuito à população. A caravana vai levar informações sobre programas sociais, como Auxílio Reconstrução, Bolsa Família, saque do FGTS Calamidade e do abono salarial e benefícios previdenciários, além de tirar dúvidas sobre empréstimos ou financiamento habitacional pela Caixa. É levar primeiro, a nossa cartilha de direitos, que é um guia de informação para esta população. E segundo, fazer um atendimento presencial com membros da Advocacia Geral da União e da Defensoria Pública Federal para efetivamente viabilizar o acesso desta população a estes benefícios. A nossa ideia com este programa é evitar a judicialização desses benefícios, porque nós temos o compromisso de que esses benefícios, de fato, cheguem rápido e cheguem a quem precisa. A iniciativa é uma parceria entre a Defensoria Pública da União e a Advocacia Geral da União. Além de defensores e advogados, a caravana vai contar com psicólogos e assistentes sociais. As equipes também vão visitar comunidades indígenas e quilombolas, além de prestar assistência aos presos e à população de rua. Principalmente nas comunidades que estão em Rio Grande e Pelotas. Em Pelotas, colônia Z3, em Pelotas. Então, essas missões, sim, além dos pescadores, também há previsão de atendimento para comunidades originárias, comunidades quilombolas e comunidades indígenas, né, que foram afetadas no estado. Aqui em Porto Alegre, o atendimento presencial nos abrigos já está sendo feito desde o início das enchentes. Nas outras 110 cidades, a caravana vai começar no dia 1º de julho e vai até o dia 31 de outubro. Moradores dos demais municípios atingidos vão poder tirar dúvidas pelo site da Defensoria Pública da União ou pelo celular, no aplicativo DPU Cidadão. Jean morava na Ilha das Flores e está neste abrigo, na zona norte da capital, Porto Alegre. Tudo que tinha em casa foi levado pela água e agora ele busca ajuda para começar a reconstruir. Estou aqui no abrigo, aqui esperando novamente uma oportunidade de pegar essa reconstrução e montar uma casa de novo. De início, eu pretendo alugar uma casa. Vou alugar a casa e de início o cara compra uma cama, compra umas coisas ali devagarinho, né? Dona Vera, de 66 anos, era cuidadora e perdeu o emprego há 15 dias. Moradora do bairro Sarandi, está vivendo de favor na casa de um amigo e agora corre atrás do seguro-desemprego. Eu sou sozinha. Eu tenho meu filho e meu irmão que estão me ajudando, né? Na comida, assim, alguma coisa, né? Roupa já consegui, sim, alimento consigo, tem, né? As pessoas estão doando, né? Mas isso aí, né? Tem que ir. Agora eu preciso voltar para casa, né? Comprar tudo de novo. Para isso o seguro-desemprego vai ajudar. Vai ajudar.
A caravana de direitos na reconstrução do Rio Grande do Sul se soma a uma série de medidas de apoio ao Estado, anunciadas pelo governo federal desde o início da crise climática. Entre as medidas estão o apoio financeiro de mais de 85 bilhões de reais, a reconstrução e aquisição de moradias para famílias afetadas, uma linha de 15 bilhões de reais do BNDES para empresas, o anúncio do pagamento de 2 meses de salário mínimo para 434 mil trabalhadores formais e o auxílio reconstrução no valor de R$ 5.100 por família. No auxílio reconstrução, nós já temos 204 mil famílias com seus cadastros aprovados. Ao todo, desses 204 mil cadastros aprovados, 165.500 já confirmaram os dados. E destes, 160 mil já foram enviados para pagamento. Nós temos 2 pagamentos semanais, um pagamento que é feito às terças-feiras e outro pagamento que tem sido feito às sextas-feiras. Então, terça e sexta são os dias de pagamento. Até agora, já foram pagos 816 milhões de reais para o pagamento de 160 mil famílias que já tiveram seu benefício validado. E hoje é dia de agenda cheia, Vanessa, aqui em Porto Alegre. Vários ministros vão participar de reuniões e anunciar medidas. Agora, às 10h30 da manhã, o ministro da Controladoria Geral da União, Vinícius Marques, e a ministra da Igualdade Racial, Aniele Franco, participam de uma reunião com o governador Eduardo Leite, aqui onde nós estamos, no Palácio Piratini, sede do governo local. Aniele também terá uma reunião com o ministro da Reconstrução do Rio Grande do Sul, Paulo Pimenta, e participa de uma coletiva à imprensa. E à tarde vai visitar um terreiro aqui na capital gaúcha. Já o ministro da CGU, Vinícius Marques, vai participar da assinatura de uma parceria com outros 6 órgãos de controle. A ministra da Saúde, Nísia Trindade, também terá uma agenda extensa hoje aqui em Porto Alegre. Entre os compromissos está a entrega de novas ambulâncias para reforçar a frota do SAMU, a entrega de computadores para municípios do estado e visita às tendas de atendimento em Porto Alegre. A ministra também vai doar sangue no Grupo Hospitalar Conceição para celebrar o Dia Mundial do Doador de Sangue.